Olá pessoal, vamos mais vídeo? Hoje eu estou com a batidinha aqui de um caminhão, tá? É uma batida de média para pesada, tá? Um caminhão 710 da Mercedes, MB710. A batidinha 12 volts está aqui, ó. O cliente trouxe aqui para eu fazer. Vamos ver o que está acontecendo com ela, né? Ela é igual a JF, tá? É praticamente igual a JF mais antiga, né? A fixação, o bench, tudo igual. Deixa eu ver se é 9 dentes. 3, 6, 9 dentes. Então, é praticamente a Mercedes, só que a Mercedes antiga tinha um focinho aqui, né? Tem aquele focinho aqui. Essa daqui já é o bench roda em cima do rolamento aqui, não tem um focinho, tá? Vou fazer um teste nela aqui, como é que tá? E vamos preparar essa partida então, hein? Tô vendo alguns detalhes aqui. Deixa eu chegar mais perto para vocês verem como que está essa partida, né? Ó, já observei aqui. Tá faltando um parafuso aqui, ó. São dois, tá? Tem esse daqui de cima, esse aqui, ó. Tem esse aqui, tem outro aqui, ó. Tá faltando. Tá? Não sei se tá dando para vocês verem. Bem aqui, ó. Então tá faltando esse parafuso. Ela tem umas pichações laterais. Ela tem umas pichações laterais, parece que foi feita recentemente. 0221. Fevereiro. Bom, vou fazer um teste aqui só pra gente ver, né? Como é que tá. Ela chega a rodar, hein? Deixa eu ver aqui. Tá rodando. Será que é automático? Deixa eu ver. Não. Bom, vamos abrir e ver o que que tá acontecendo, né? O parafuso aqui parece que está tudo com mau contato aqui na carcaça. Dá essa impressão, né? Tá bonita a partida, hein? Aqui como eu falei pra vocês, ó. Tá vendo aqui esse sinal aqui, ó, ó. Tá meio carbonizado, ó. Meio com zinabre. Aqui
Também, ó. Isso aqui que isola a partida, tá? Aí isola o negativo, a partida fica ruim. Pode ser isso o problema. Vamos ver aqui. A parte. Aqui, ó, já caiu a esfera, tá vendo? A esfera tá aqui na ponta, ó. Sempre tomando cuidado para não esquecer dessa esfera. Às vezes eu não mostro colocando essa esfera aqui, porque passa despercebido, mas ela sempre vai, porque como eu desmonto, tudo que eu desmonto eu vou colocando aqui na bacia, né? Essa bandeja aqui. Então, não pode sobrar nada aqui dentro. Aí tem gente que pergunta, e aí, você colocou a esfera? Você colocou? Claro que eu coloquei, porque não sobrou nada lá. É perfeito. É óbvio que eu coloquei, né? Então tá aqui, induzido. Tá perfeito. Aqui tá tudo normal também, tá? Olha só pra isso. O parafuso tá apertado, ó, mas o automático tá balançando. Ele só tá aqui colado esse parafuso. Acho que deve nem ter rosca, deixa eu ver. Ó, acho que não tem o rosca aqui. O pessoal foi e colou ele. Só pode ser. Mas tá duro. Até que tem rosca. Automático que eu falei, ó, tá faltando parafuso aqui, tá vendo? Tá usando duas molas aqui na parte do garfo. Bom, pessoal, tá aí, a partida tá toda desmontada, não tem nenhum segredo aqui, parece que é só uns mau contato na parte de parafuso, né, de aterramento, tá bom? Eu vou, então, preparar isso aqui, vou dar uma jateada aqui pra melhorar o contato. E vamos fechar, né? Não tem segredo nenhum. Bom, pessoal, já estou aqui com as peças todas limpas, né? Vou começar a montar essa partida então. Eu quero mandar um abraço lá para o Carlos César. Carlos César é de Jesuânia, Minas Gerais. Valeu, Carlos. Obrigado por se inscrever no canal. Obrigado por assistir meus vídeos aí, hein? Abração, valeu. Aqui, ó, tô com a partida aqui MB 710, né? Como eu falei, já limpei tudo aqui. Já estou aqui com o automático. Vou trocar. O automático auxiliar 12 volts também, um jeito, né? Então vou começar a fechar essa partidinha aqui. Vou ver o que que eu posso passar para vocês no decorrer dessa montagem aqui. Tem algumas dicas importantes para vocês aqui, hein? Lembrando que essa partida, o problema dela foi mais parecendo, me pareceu, né? Mais ser um mau contato, tá bom? Então, quer dizer, vou tirar esse mau contato aqui. Já fiz a limpeza e nós vamos fechar ela então, tá? Chegar mais perto aqui para vocês verem e acompanhar a montagem aí, hein?
Bom, pessoal, aqui tá usando o rolete, tá? Não é bucha. Tá usando o rolete, eu vou permanecer com o rolete nessa partida. Vou colocar a esfera. A esfera, o pessoal tanto pergunta se eu coloquei ou não, né? Às vezes não veio colocando, às vezes na hora da edição eu não passo, eu mostrei colocando a esfera, o pessoal fica preocupado se eu coloquei ou não, mas é um hábito, tá? Já é um hábito colocar essa esfera, não tem como esquecer, não. Vou usar uma graxa especial aqui nesse rolete, tá? Prontinho, a parte do rolete aqui já está no jeito. Vou colocar agora esse daqui. Não, primeiro esse aqui. A peça aqui, lembrando que ela é com duas molas. Aqui no jeito, vamos pôr mais um pouco de graxa aqui para fechar essa parte da planetária, né? Essa peça aqui, ó, ela tem essas duas cavidades e tem mais uma bem pequenininha aqui, ó. Deixa eu conseguir mostrar pra vocês, tá vendo? E aqui tem um ponto, tá? Que é onde vai essa travinha aqui, ó. Então, pessoal, o que acontece? Aqui não tem esse pino aqui para entrar aqui. Por quê? Porque tinha que ter um furinho aqui nessa peça, tá? Para aquele mesmo pininho entrar aqui. É bem fininho, ele entra aqui em algum lugar, né? Essa daqui não tem nenhum furo. Então, essa daqui não vem com esse dispositivo para travar. Isso aí serve para travar para não, para a partida não mexer, né? Então, esse pininho aqui segura. Mas essa partida eu já tenho aqui um relevo. Vou ver se consigo mostrar para vocês, ó. Tem esse relevo e esse aqui, ó. Que é justamente o que encaixa aqui na parte da borracha. Então, por isso que não tem, né? Então, eu coloco aqui o sinalzinho na posição. A caninha, ó, tem uma pressão aqui, ó, de mola. Vamos colocar o induzido. E para colocar essa peça aqui, ó, as escovas estão altas. As escovas estão tudo alta, né? O que eu vou fazer com essas escovas, então? Vou acertar elas para não me atrapalhar aqui na montagem, tá legal? Aqui, ó, tem umas lâminas, né? Essas lâminas eu venho aqui e vou abrir a mola. Vou abrir a molinha aqui para facilitar um pouco a vida da gente, né? Ó. Pronto, já abri uma. Vamos para a próxima. Mola essas partidas bem forte. Aqui a segunda. Tá aí, ó. Prontinho. As molas tudo recolhida, né? Então agora só tem que vir aqui, ó, e encaixar no induzido na partida, né? Vamos ver aqui. Deixa eu levantar mais. Maravilha, ó. Encaixou na boa, né? Deixa eu ver aquela posição aqui que eu falei da partida. A posição é essa daqui, ó.
Prontinho. Tá aí, montado o porta-escova. O que eu vou fazer? Ah, vou colocar essa tampa aqui. Teve muito mau contato, né? Eu já passei no jato da limpeza, mas olha, não tá legal, né? Então, o que nós vamos fazer aqui para melhorar esse contato? É muito importante fazer isso, viu? A gente pegar uma lixa. Pegar uma lixa e dar uma lixada aqui, ó. Para dar um contato perfeito, né? Tá aí, ó. Já lixei aqui. Eu vou lixar aqui a parte interna também, que a parte interna também tá bem oxidada, vamos dizer assim. Lixei lá, tá vendo? Passei a lixinha na parte externa, uma lixinha na parte interna. Vou passar uma lixinha aqui também, ó. Vou passar a lixa aqui também nessa parte aqui, ó. Que essas partes mais altas são as que encostam no alumínio lá. Prontinho, já posso vir agora e colocar esta tampa aqui, né? Agora. Agora esses parafusos aqui, como ele tava aqui, tava meio oxidado também, eu também vou fazer a limpeza aqui também, ó. Nessa parte aqui dele aqui, ó. Ó. Fazer a limpeza aqui também pra melhorar o contato, tá bom? Vou na escova e já volto. Aí, prontinho, já dei uma boa limpeza nos parafusos, tá? Já posso colocar aqui que vai ficar legal, hein? Chique show, hein? Aí, pessoal, a partida tá quase pronta já, hein? Prontinho. Vamos ver se já vira. Vou fazer um teste aqui rapidinho. Perfeito, hein? Vou colocar a borracha nesse outro automático. Deixa eu colocar a borracha nesse outro automático aqui, né? Pronto, borrachinha no jeito. Lá. O automático já está no lugar, né? Então deixa eu já apertar aqui.
Aí. Tá pegando, depois eu vi lá. E ela pra cobrar, mas fala que. Depois vou só entregar pra gente, tá aí, ó. Beleza. Deixa eu virar aqui, fica melhor, né? Prontinho. Agora colocar esse a bobina. Agora vou pôr o auxiliar. Fazer a ligação do auxiliar, né? Porque só o que falta agora é ligar esse auxiliar e já. Já finalizou a partida, né? Vou chegar mais pertinho para vocês acompanharem aí. Tá aqui, ó. Ah, aqui. Muita gente me pergunta para que serve esse automático auxiliar, né? Porque se eu colocar aqui, a partida já funciona, ó. Se eu tiver o posicionamento da bateria aqui e o computador, já funciona, ó. Tá vendo? Então, para que serve esse automático auxiliar? Ele serve, por exemplo, vou pôr o positivo aqui, ó. E a saída aqui no computador, né? O sinal do computador, em vez de vir nesse ponto aqui, o sinal do computador vai vir neste ponto aqui, ó. Aí, como eu tenho o positivo aqui, tem o negativo na carcaça. Quando eu venho com... Em relação ao negativo da carcaça, quando eu venho o sinal positivo do computador aqui, a bobina fecha, fecha o contato daqui pra cá, e esse positivo que tá aqui, ó, que passa por aqui, sai e retorna nesse parafuso aqui do computador, ó. E pra que serve? Para proteger o comutador, para proteger o circuito do caminhão, tá? Porque às vezes a corrente que isso aqui puxa é muito alta e estraga o comutador, queima o fusível. Então, para evitar esse tipo de coisa, eles colocam esse relé aqui auxiliar, tá? A gente, é comum a gente chamar isso aqui de puxa-saco. Ele está aqui para proteger o comutador. É só um relézinho, tá? Nada mais do que um relé isso aqui. Com uma bobina positiva e negativa e com dois contatos. Quando você recebe o sinal aqui, ele fecha o contato. E como você tem positivo lá de cá, positivo sai pra cá, vem aqui e aciona aqui esse ponto aqui, né? É bem simples. Aí, pessoal, a partida tá praticamente... Pronto agora, hein? Bom, tá aí pessoal, a partida finalizada. Então, vou ligar aqui para vocês verem a função do automático auxiliar, tá? Aqui, ó. Ó. O automático auxiliar tá fechando, né? O positivo daqui para cá. Bom, pessoal, então tá aqui. A partidinha tá pronta. Eu vou fazer mais um teste, né? Pra gente acompanhar aí, olha só. Positivo da bateria aqui. Se eu acionar aqui com o computador, tá? Esse ponto aqui, ó, mesmo ponto que esse, né, ó. Se eu tiver positivo aqui, acionar o computador aqui direto, a partida já funciona. Vamos fazer o teste então? Tá aí, ó. Beleza? Aqui, se eu acionar o computador aqui, ó, por que que não funciona? Tá acionando automático, ó. Mas não tem positivo aqui para fechar o curto e mandar sinal para cá. A partir do momento que a bateria tá ligada aqui, que eu fechei o curto aqui, ó,
Então, eu liguei o positivo da bateria aqui, né? E mandar sinal aqui, ele vai mandar sinal do positivo daqui, vai mandar pra cá, passar por aqui, sair aqui, vai comutar e vai fechar o contato aqui, ó. Então tá aí, pessoal, é bem simples, né? A partida ficou muito boa. Bom, pessoal, então tá aí. Espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo. A partida tá aqui, ó. A partida do MB710. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, hein? Valeu, pessoal!